Olá, o debate está no ar, estamos ao vivo, é toda quinta-feira às 18h no Facebook do Futura e na TV é toda terça às 21h. Ou ainda, se preferir, pode encontrar todas as nossas edições no Futura Play. O IBGE aponta que existem 11,5 milhões de analfabetos no Brasil. Os dados divulgados em 2018 pela Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, a PNAD Contínua, levam em consideração as informações coletadas em 2017. Essa alta taxa motivou o governo federal a estipular o combate ao analfabetismo como uma das metas para os 100 primeiros dias de gestão. Mas durante a elaboração da Política Nacional de Alfabetização, o Ministério da Educação anunciou que suspenderia por 2 anos a avaliação de alfabetização no país, sob o argumento de que o tempo era necessário para adequar o formato às novas práticas da União. A medida gerou controvérsias e a pasta acabou recuando sobre o tema. O debate de hoje tenta entender, junto de você aí de casa e das nossas entrevistadas aqui no estúdio, por que ainda existem tantos brasileiros distantes do mundo da leitura e da escrita e como encontrar caminhos para solucionar esse desafio no país. Para começar, então, vamos conferir como têm sido as discussões do grupo de trabalho formado pelo governo sobre este assunto. O governo federal criou no início de 2019 um grupo de trabalho para instituir a nova Política Nacional de Alfabetização. A medida é uma das 35 metas prioritárias para os 100 primeiros dias da gestão. A equipe tem como objetivo debater o assunto com secretários estaduais e municipais e educadores antes de apresentar a proposta final. Durante a elaboração do programa, o Ministério da Educação decidiu suspender a avaliação sobre alfabetização no país por 2 anos. A interrupção foi revogada logo depois pela pasta, após pressão de especialistas e professores. Além do vai e vem sobre a avaliação, o Ministério também tem enfrentado a resistência de pesquisadores com relação à abordagem a ser adotada para o combate ao analfabetismo. O governo acenou para a ideia de que os professores deixem de levar em consideração o contexto do letramento e passem a usar o método fônico, mas isso ainda não foi confirmado. Bom, começando então o nosso programa, quero já agradecer a presença aqui no estúdio das nossas convidadas, Elane e Ana. Muito obrigado por mais uma vez estarem com a gente aqui falando sobre esse tema tão importante, né, que é o acesso e a compreensão, né, das pessoas sobre o mundo da escrita e da leitura. Então, primeiramente, quero fazer a apresentação e já a primeira pergunta para a Elane Constant, que está ao meu lado, professora da UFRJ e coordenadora de formação também do plano de ação da alfabetização na idade certa, né? A gente está agora nesse mês da educação aqui no Futura, na Fundação Roberto Marinho, com uma série de ações. Nosso lema é para não deixar ninguém para trás. E aí vem essa pergunta, Elane, quais são os principais desafios, né, para inserir toda essa população no universo da leitura e da escrita? São muitos desafios, né? Nós começamos no Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, tentando perceber qual era o cenário educacional em relação à alfabetização. Constatamos que temos vários desafios. Os desafios estão ligados à formação continuada, à concepção de alfabetização, como se dá a formação desse professor no âmbito local, no âmbito também da escola pública, né? E também de outros cenários, como, por exemplo, como fazer com que essas crianças se apropriem da leitura, da escrita, da interpretação. Tem sido um trabalho maior e grande e que vale a pena continuar, né? Certo que a gente tem muitas discussões para fazer à frente, uhum, né? Em relação às lógicas que nós vamos ver agora com as novas orientações que virão do governo federal. Pois é, também está com a gente aqui no estúdio a Ana Lúcia Lima, que é coordenadora da pesquisa do Indicador de Alfabetismo Funcional, o INAF. E já para a gente começar a tratar desse tema, tem os conceitos também. Então, para explicar para quem está em casa,
Ana, a gente sabe que existem termos diferentes para tratar desse assunto, então eu queria que você explicasse para a gente de forma breve para quem acompanha. Eu ouvi eu falar aqui sobre alfabetismo. A gente fala em analfabetismo, alfabetismo, alfabetização. Então, o que é levado em conta no cálculo desse índice do INAF, índice de alfabetismo que vocês investigam? Então, o que a gente procura fazer é complementar os indicadores escolares que já existem, né? Hoje a gente tem a ANA, a gente tem outras fontes, os próprios estados e municípios têm as suas provas que medem a alfabetização das crianças na idade, no ciclo de alfabetização, que são as séries iniciais da escolarização. O que o INAF tenta olhar é para o alfabetismo da população pós-escola. A gente mede isso numa população de 15 a 64 anos, portanto, pessoas que não estão mais em idade de alfabetização, mas que fizeram suas trajetórias escolares das mais diversas maneiras. Aqueles que não foram à escola, aqueles que foram à escola, mas abandonaram nos primeiros anos, aqueles que continuaram estudando, aqueles que estudam até hoje, que seja na idade certa, seja também que voltaram a estudar depois de já de mais velhos, né? Porque o que a gente tenta olhar é como é que essa pessoa domina as habilidades de leitura, escrita e também de matemática para funcionar, daí o nome funcional, na vida, né? Numa sociedade que requer todos esses, se baseia muito nesses materiais letrados, exige esse tipo de habilidade das pessoas. Então, a gente distingue um pouco a ideia de alfabetização como sendo aquele processo inicial, onde você adquire os fundamentos, né, da leitura e da escrita, as sílabas, como é que se montam as palavras, como é que se ganha, e o alfabetismo, que é mais no conceito de letramento mesmo, de você ser capaz de usar essas habilidades para se virar numa sociedade que requer o uso da leitura e da escrita, né? Bom, a gente abriu o programa falando sobre o governo federal, que anunciou como uma prioridade nos 100 primeiros dias de governo a alfabetização no país. Falamos também sobre o grupo de trabalho, então é importante registrar aqui que a nossa produção entrou em contato com o Ministério da Educação para que um representante do governo federal participasse dessa nossa edição do debate, falando sobre alfabetização, alfabetismo, mas a pasta indicou que problemas de agenda impediram que um membro da equipe do Ministério da Educação viesse ao nosso estúdio ou participasse de forma remota na nossa conversa. Então, registrado aí o convite, infelizmente não houve essa presença e participação do MEC no nosso programa de hoje. Mas quero perguntar para a Elaine também, que está aqui com a gente, já falei do PNAIC, né? É PNAIC. PNAIC, que a gente pronuncia. Está ligado aí ao UFRJ, o programa foi iniciado pelo governo federal em gestões anteriores e tinha aí amplitude nacional. Qual é a situação atual desse plano hoje? Hoje não temos, nós não temos posicionamento sobre essa política. O Pacto Nacional, que nós chamamos de PNAIC, né, pela alfabetização, ele foi feito através de todo o movimento participativo da sociedade, né? Nós tivemos as universidades públicas, nós tivemos movimentos sociais, tivemos também o setor empresarial. Foi uma discussão, inclusive dessa idade certa, né? Se existe essa idade certa. Qual seria a idade certa? Qual seria a idade certa? A gente não pode esquecer que nós temos outras etapas, como a EJA, que na verdade não é a idade errada, vamos deixar isso claro. Mas a expressão ficou pelas demandas que mostravam até 2009, 2010, de que as crianças realmente não estavam se apropriando, né, do conhecimento nesses anos iniciais que a Lúcia colocou. Então, acabou ficando na idade certa, e eu gosto muito da expressão da professora Maria do Rosário Mortati, que ela usa alfabetização escolar, quer dizer, você tem um ciclo de infância que a criança precisa se apropriar dessa leitura, dessa escrita, desses conhecimentos que vão fazer com que ela consiga ter uma trajetória escolar. Né? O Pacto Nacional, ele, até o ano passado, ele aconteceu, ele envolveu vários municípios brasileiros, mas esse ano nós não temos notícia. Como no Rio de Janeiro existe um comitê estadual, e um comitê estadual que dialoga bastante, é bastante participativo, tivemos também reivindicações dos municípios, nós resolvemos continuar e ainda temos o financiamento que veio da gestão anterior. Atualmente, no Rio de Janeiro, o PNAIC continua e continua com os municípios do Rio de Janeiro acontecendo. Estamos fazendo formações, estamos desenvolvendo. Mas, em relação ao país, acho que boa parte já,
já parou e estamos esperando para ver quais serão os próximos encaminhamentos. Pois é, a gente também aguarda aí esses próximos encaminhamentos. Quero perguntar para a Ana Lúcia, que acompanha de perto essa questão também, como é que tem visto essas discussões dentro do Ministério da Educação sobre alfabetização e alfabetismo no Brasil? É, eu acho que assim, o que compete mais à escola, ele tende a ser resolvido na idade certa, ou neste nome que a gente dá. Ou nessa idade, idade escolar. Que a gente, né, mais ou menos tem ali uma prévia da criança entrando na escola, né? Tem quem, na há quem discute básica. Que tem que ser com aos 8 anos, há quem discute que tem que ser aos 7 anos. Enfim, mas enfim, tem um dado momento, e que dá para se entender logicamente, que são aquisições de algumas habilidades e competências sem as quais todo o resto da trajetória escolar vai ficar prejudicada, né? Ou que se esperaria, pelo menos, que essa criança não passasse do terceiro, do quarto ano sem ter essas noções básicas, né? Então, de isso. Acordo com essa idade ali, 18, como você disse, né? Agora, aquilo que a gente mede, a gente que trabalha com o INAF no alfabetismo funcional, eu até brinco que é um pouco aquela ideia de eu sou você amanhã, né? A gente não está mais na escola. A gente está olhando para a população depois que ela já passou por essa etapa, né? Pode estar ainda estudando ou não, mas ela já passou por essa etapa de alfabetização e a gente está tentando ver como é que aquilo que a escola trouxe, ou às vezes nem a escola, tem pessoas que a gente pega na nossa amostra que, apesar de nenhuma escolaridade, se viram na leitura e na escrita. A vida ensinou, de alguma maneira, né? Mas, enfim, que elas tenham passado por um processo escolar de aprendizagem, como é que isso ficou para elas depois, para lhes dar autonomia, empoderamento e tal, para elas poderem continuar se desenvolvendo pessoal e coletivamente na vida com as habilidades que adquiriram. E a notícia, enfim, ruim, complicada, assustadora, é que a gente ainda tem no Brasil hoje, nessa faixa dos 15 aos 64 anos, 29% de pessoas que são analfabetas funcionais, que não têm o mínimo das habilidades necessárias para viver, para funcionar numa sociedade letrada, apesar de muitos deles terem frequentado a escola. Né? Pois é, a gente sabe que existem muitas desigualdades, né, entre as regiões do Brasil, isso, a educação fica muito evidente. Segundo a PNAD contínua do IBGE, o Nordeste apresenta a maior taxa de analfabetismo do país, com 14,8%. Mas também não é em toda a região Nordeste, a gente tem também situações muito positivas, estados, municípios, então a gente vai ver um deles agora. Na cidade de Oeiras, no interior do Piauí, a situação é bem diferente desse quadro geral da região Nordeste. Por lá em Oeiras já foi superada uma meta que o Brasil estipulou para ser atingida apenas em 2021. Já está resolvida essa situação por lá. Felizmente, o resultado do Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB, no quinto ano, atingiu 7,1 como nota. Então, eu chamo agora a Tiana Tapeti, que é secretária de Educação do município de Oeiras, para conversar conosco. Tiana, bem-vinda ao debate. Tudo bem com você? Tudo bem, boa noite. Boa noite, Cristiano. Boa noite às professoras. Obrigado por participar com a gente. Já quero emendar aqui uma pergunta para você. Qual foi o impacto, então, do investimento em alfabetização na rede pública de Oeiras para atingir essa melhora no IDEB? Bom, nós fizemos um investimento perto de 2 milhões de reais, contando de 2017 até agora, né? Porque nós continuamos com essa política de alfabetização. O nosso foco é exatamente alfabetizar todas as crianças, apesar também da gente questionar essa relação, essa questão da idade certa. Mas a gente prisma que na idade escolar a criança ela sai alfabetizada, sobretudo nos 3 primeiros anos do ensino fundamental, que são o ciclo, que é o ciclo alfabetizador, que vai de primeiro a terceiro ano. Então, nós começamos com esse projeto de intervenção em 2017, né, porque nós chegamos em 2017, e a gente vem da gestão anterior, do quadriênio 13-14, e nós chegamos em 2017 com, de cada 10 crianças do quinto ano, 7 não liam. E isso foi muito preocupante para nós, isso foi muito impactante. Então, nós reunimos toda a nossa equipe pedagógica, né, e tínhamos, vimos que tínhamos que fazer algo diferente, tínhamos que pactuar
entre todos nós, todas as instituições municipais, tínhamos que aproveitar o que tínhamos de recurso financeiro para que a gente aplicasse e focássemos na alfabetização. Haja visto que nós já tínhamos um projeto chamado Aprendendo Com, que é um projeto de leitura. Esse projeto de leitura também nos ajudou muito a identificar essas lacunas que existiam na alfabetização, tanto na alfabetização, né, de língua portuguesa, como na alfabetização matemática. Então, nós passamos a fazer um investimento, fizemos em março de 2017 uma intervenção, certo? Uma intervenção no tocante à alfabetização. E fomos mesmo buscando dentro das nossas realidades, dentro das nossas possibilidades, tirando leite de pedra, fazendo acontecer, priorizando mesmo a questão da alfabetização das crianças. E aí encontramos com a professora Rutineia e a professora Osana Moraes, que são diretoras e coordenadoras de uma escola em Teresina chamada Escola Municipal Casa Meio Norte. Conversando com elas, entrando em contato, vimos que lá elas tinham uma eficiência em alfabetização, tinha e tem um método próprio, né? Na realidade, tem um arcabouço de metodologias que faz a diferença e são sendo aplicadas com eficiência. Então, Muito nós bem, fizemos Tiana. isso Deixa eu com só dois. interromper você rapidamente, porque eu queria ouvir a Elaine aqui no estúdio, porque a gente também sabe das questões das desigualdades, como a gente falou, e eu queria, a partir desse exemplo que você já trouxe, também de troca de experiências entre escolas, que isso também é muito importante, queria ouvir uma opinião da Elaine nesse sentido. Como é que a gente pode ouvir casos bem-sucedidos como esses, aplicar em outras escolas e pensar também, de uma forma geral, como tentar reduzir as desigualdades, que a gente sabe. Aí dentro mesmo de um estado como o Piauí existem, mas Brasil afora são ainda mais evidentes, né? Quando nós começamos a reunir os professores, né, à noite, durante o dia, em sábados, sábados, essa ideia que a professora está trazendo da troca de experiência voltou por quê? Porque a partir, né, de ampliar nosso interesse pela formação continuada dos alfabetizadores, essa ideia de troca de experiência veio intensamente com os professores do Rio. E uma das coisas é a reunião de professores, um falar para o outro sobre a experiência. E isso fez toda a diferença. Isso ampliou demais o conceito de alfabetização. Isso trouxe certas compreensões e tirou um pouco dessa solidão profissional. O que ela falou desse professor, dessa escola que tem sua própria metodologia, eu acho isso muito interessante, porque nós também começamos a conhecer professores que eram também tanto protagonistas quanto autores. Porque eu posso ser autor e não ser o protagonista. Eu posso ser o protagonista e não ser o autor. Quer dizer, esse professor, ele começou a se instrumentalizar para estar na sala de aula. Hoje a escola é uma escola popular de massa e ela vem com todos os problemas da sociedade, né? Ela se tornou uma escola de massa e a gente tem que pensar na Constituição brasileira que colocou todo mundo, os pais, a partir de 1988, poderiam ser punidos ou pagar multas, então todos foram para a escola. Então ela é uma escola que ela vem com todos, mas até que ponto nós nos preparamos para alfabetizar todos, né? Então, é isso que ela fala da experiência, é uma experiência significativa, que até 1960, mais ou menos, a troca de experiência era uma prática formativa de professores no Brasil. Os diálogos, né, o sentar junto, debater, o fazer pedagógico era muito debatido. E, de repente, a gente passa para as consultorias, passa para as assessorias, e o professor, agora ele vem exigindo, inclusive da universidade pública, né, que ele também seja um autor de uma prática pedagógica que seja significativa para os seus alunos. Com Eu certeza. concordo plenamente com a professora. Bom, quero voltar a falar com a Tiana, porque a gente sabe que tem um projeto que é o Aprendendo com. Perdão, projeto Aprendendo com, que incentiva a leitura, né? É isso, professora Tiana, entre os alunos em Oeiras, como é que você percebe aí a necessidade de ampliar um pouco mais a atuação na área? Também tem o projeto Borboletas. Eu sei que são vários projetos que têm conseguido aí também, para além dessa compreensão inicial, levar a leitura para dentro do dia a dia desses estudantes. Nós temos o projeto Aprendendo Com, que é um projeto que a gente começou desde 2013, né?
E esse projeto, ele é um projeto muito interessante e muito bacana, porque ele nos possibilita a propor esse trabalho. Cada ano a gente aprende com um autor. O ano passado nós aprendemos com a Rosiana Murray, e era poesia, né? E trabalhamos as várias formas, né, da construção metafórica dentro da sua dinâmica de diversificação. Então, alfabetizar com as obras da Rosiana foi maravilhoso, mas não só com as obras. O que é interessante é que a gente norteia o trabalho com o projeto Aprendendo Com, e a leitura, né, a obra desse autor, ela vai dialogando com a obra de outros autores, né? Oeiras é uma cidade bem cultural, uma cidade com mais de 300 anos, e nós temos um histórico de cultura, e que estava se perdendo, né? Nós estávamos ficando apenas dentro dessa construção de que é uma cidade antiga com um referencial de cultura. Tanto é que nós temos o nome Oeiras, que tem exatamente homenagem ao Marquês de Pombal, e tem Oeiras em Portugal. Enfim, na realidade, o projeto Com, ele foi essa linha, esse link. Ele nos abriu os olhos, porque a gente estava pensando, né? Pensamos num projeto de leitura, e a gente percebia que a criança, ela estava ficando aquém desse processo de leitura. Então, nós teríamos que casar aí o projeto de alfabetização. Quando fizemos isso, né, a nossa culminância, que ela tem uma culminância todo final de ano, mês de novembro, e o nome da nossa culminância é uma feira literária que a gente chama de FLOW, Feira Literária de Oeiras, onde todas as crianças são protagonistas, né? Esse ano nós lançamos mais de 30 livros dessas crianças. Então, as crianças começaram a ler, as crianças descobriram esse mundo da escrita e começaram a escrever e começaram a produzir. E a experiência do projeto Borboleta, né, em 2017, enriqueceu e alargou todo esse campo de leitura das nossas crianças. Tiana, eu vou aproveitar agora para mostrar um pouquinho. Então, a gente está aqui ouvindo você contar. E a professora Rutineia Costa, que é uma das idealizadoras do projeto Borboleta em Oeiras, enviou para a gente um vídeo pela internet para o nosso debate aqui. Então, nele, a educadora explica como é que esse programa vem alcançando bons resultados, apesar de estar em uma das regiões mais pobres do país. Mas isso não é um problema na visão dela. Isso tem trazido aí muitos resultados positivos. A gente vê agora nesse vídeo que a professora enviou para a gente. Oeiras tem o seu diferencial porque Oeiras também é uma cidade que anseia alfabetizar toda a sua rede. Essa é a meta de Oeiras, né? Alfabetizar as suas crianças, essa é a crença do município de Oeiras. E daí investir muito verdadeiramente todos os recursos na educação para alfabetizar. Então chegamos em Oeiras, em 2017, no mês de abril, a cada 10 crianças, 7 não liam. E aquelas crianças seriam submetidas a uma avaliação do Prova Brasil. Então, por volta de junho, todas as crianças estavam alfabetizadas, mas por conta de toda uma articulação e organização da própria rede de Oeiras. Então, o projeto Borboleta foi muito sempre bem recebido pelas crianças. Elas sentem alegria como borboletas voando, né? E o projeto Borboleta atende à necessidade de cada criança na sua peculiaridade. E nós, como professor de escola pública e alfabetizadoras, estamos assustadas com as não medidas tomadas no Ministério. É preciso conhecer os contextos do Brasil para fazer a diferença, porque a diferença é alfabetizar o Brasil. Muito bem, obrigado, professora Rutineia, que gravou esse vídeo aí e enviou para a gente pela internet, participando aqui do debate também. E eu preciso já me despedir da professora Tiana, que conversa com a gente ao vivo aí diretamente de Oeiras, mas já parabenizando pela iniciativa, pelos resultados conquistados, que a gente veja aí mais exemplos tão bacanas como esse de Oeiras sendo atingidos aí em outros municípios do Brasil afora. Muito obrigado, professora. De nada, prazer para nós participarmos e partilhar a nossa experiência, né? Dessa crença na alfabetização. Muito bem, muito obrigado e até uma próxima. Bom, e além dos municípios, os estados também participam desse esforço pela alfabetização no Brasil. Na região sudeste, o Instituto Natura estruturou o Pacto pela Aprendizagem no Estado do Espírito Santo, que é o chamado de PAES. Essa iniciativa do governo capixaba tem como intuito fortalecer os estudos desde a educação infantil até as séries finais do fundamental. Então, agora a gente assiste a um vídeo do Instituto e entende um pouquinho mais aí como as autoridades estaduais têm atuado para tentar reduzir também o índice de analfabetismo. Vamos ver. Regime de colaboração,
ele é muito dito, ele é muito solicitado, mas ele é pouco executado. Então, conscientes disso, nós começamos a caminhar município por município do Estado do Espírito Santo, conversando com prefeitos, conversando com secretárias municipais, com as equipes técnicas, discutindo a concepção do regime de colaboração. Aí, no bojo disso, a gente foi conquistando uma coisa muito importante, que era assim, o convencimento e adesão dos educadores municipais. Pois é, a gente viu então um exemplo de um município que está indo bem, um incentivo também de um governo estadual que está tentando priorizar essa área. E a gente tem discutido muito na área da educação a importância de haver, né, essa combinação de esforços, não ficar cada um fazendo aí a sua iniciativa, pode ser muito bacana, pode dar certo em lugares diferentes, mas é importante pegar toda essa força, essa energia e concentrar aí num pacto, muita gente fala, tem gente fala num sistema nacional. Como é que vocês veem essa situação? Um foco na alfabetização. Se tivéssemos aí um esforço maior, mais conversa, talvez, entre os estados e os municípios, Lênin, você acredita que a gente poderia tentar superar esse problema de forma mais rápida? Com certeza. Desde 2013, há uma mobilização nacional. Você imagina uma estrutura com 39 universidades públicas, chegaram a 41, todas as secretarias, 5 mil municípios no Brasil inteiro, uma grande rede se constituindo de alfabetizadores, para tentar melhorar essa qualidade da alfabetização. E nós vimos que não pode ser um processo solitário, né? Não dá para você caminhar num debate sozinho, num universo, você precisa dialogar. Uma das coisas que nós tivemos como desafio, por exemplo, no Rio de Janeiro, é que os municípios, eles são entes federados desde 1978, mas eles diziam, nós não sabemos como implementar uma política local. Eu aguardo a nacional para desenvolver de forma local. Ou seja, aguardo algum direcionamento, então, para poder ter essa autonomia. Pois é, quando você tem o regime de colaboração, ele não está constituído, né? Ele não tem uma definição, ele não está elaborado, nós não temos isso ainda. Mas as tentativas, elas estão sendo promissoras. E essas tentativas é que podem, inclusive, agora, a pensar nesse regime de colaboração. E os municípios, eles começaram. Imagina você juntando, né? Universidades, secretaria estadual, secretarias municipais, todas dialogando, né, fazendo com que o processo avance. A universidade, ela não pode ficar sozinha produzindo um tipo de conhecimento, a escola não fica sozinha tentando lidar com todos os desafios que a escola tem, a secretaria também, quer dizer, esses atores, eles conseguem dialogar, existe essa parceria, sim, e eu acho que é uma experiência que precisa continuar. Nós não podemos aproveitar. Eu acho que a descontinuidade das políticas, hoje, para a alfabetização, é um perigo, porque nós já caminhamos muito, né? E eu acho que descontinuar é apagar uma história que já foi construída com um grupo. Quero ouvir da Ana um pouquinho sobre o estado do Espírito Santo, né? A gente viu rapidamente um registro e esse esforço aí do governo estadual, mas no último INAF, como estava o Espírito Santo? A gente não consegue no INAF trazer dados por estado, né? A gente consegue, no máximo, analisar por região. Agora, eu acho que nessa fala apareceu uma coisa, principalmente a partir da fala da professora de Oeiras, da importância dessa coisa da redução da desigualdade, né, dentro do espaço escolar. Então, quando a gente olha para esse indicador de alfabetismo na população adulta, evidentemente quem são os analfabetos funcionais? São as pessoas de menor renda, que vivem na condição de rural, cujos pais já não eram escolarizados. Então, a gente perpetua uma espécie de ciclo onde o simples fato da pessoa ter nascido num determinado lugar, num contexto familiar, numa determinada comunidade, aumenta muito a chance dela ser a pessoa com maior fragilidade depois na sua trajetória escolar. Daí a importância da escola ser a chave de virada desse destino quase que pré-definido para essas pessoas. Então, quando a gente vê situações como eles, um município pequeno, de um estado mais pobre, com maiores vulnerabilidades, etc., superando essas barreiras,
é que dá muita... você consegue olhar as coisas com muito mais otimismo. Uhum. Né? De quando você tem foco nesse, no não deixar ninguém para trás, de, como também a professora Otimeia comentou, a rede tem um objetivo de alfabetizar todas as crianças. Uhum. Né? E isso é uma coisa que mobiliza. A gente tem todo o exemplo do Ceará, com a sua trajetória extremamente bem sucedida também nessa questão da alfabetização. Muito bem. Então, é muito importante você ter esse foco de redução da desigualdade. Tem isso como uma prioridade clara em todas as políticas que envolvem a educação no município ou no estado. Exato. A gente vai fazer um rápido intervalo. A Ana Elaine continua comigo aqui no estúdio. Você continua aí acompanhando a gente, se estiver na quinta-feira, ao vivo pelo Facebook ou pela TV ou pelo Futura Play. Então não sai daqui, a gente já volta falando mais sobre alfabetismo no Brasil. Até já. O debate está de volta e analisa os desafios no combate ao analfabetismo no país. O contexto dos estudantes é determinante para a inserção nas práticas da leitura e da escrita. A série Alfabetismo Brasil, exibida aqui no Futura, foi às salas de aula para entender como criar um ambiente que estimule os alunos. Veja aí. Quando a gente fala de educação, nós estamos falando basicamente de uma formação, de uma estrutura básica, com algumas disciplinas: português, matemática, geografia. E o que acontece? O nosso público, ele, em sua grande maioria, é vindo de escolas públicas. Não sabe elaborar uma frase, não sabe utilizar corretamente os pontos, vírgulas, tá? Não sabem se colocar, não sabem se expressar. Então, é uma deficiência que já vem. Muitas vezes, o nosso desafio trabalhando com um público vulnerável é, às vezes, convencer o aluno que ele precisa se dedicar. Nós temos, muitas vezes, que convencê-los que eles precisam estar aqui. Pois é, essa série você pode acompanhar também lá no Futura Play, na íntegra, todos os episódios. E como eu já disse aqui, se você está acompanhando a gente hoje, quinta-feira, dia 4 de abril, dia da gravação do nosso programa, pode estar aí ao vivo no Facebook, mandando a sua pergunta para a gente. Então, já quero abrir esse bloco com a pergunta da Luciana Castrion. Eu acredito que ela seja educadora e quero que vocês me ajudem aqui a trazer uma resposta para ela. Ela pergunta se... alguma forma de agora os professores terem mais formação sobre como o cérebro aprende a ler. Então, um pouco mais de informações nesse sentido pode contribuir aí para o educador ajudar a ter um processo de alfabetização mais completo com os alunos? Ana, o que você acha? Me considero incompetente em matéria, sinceramente. O que a gente vê, não estou respondendo isto, mas estou, uhum. enfim... a gente fez no INAF, não desse último, que é de 2018, no de 2015, uma primeira incursão sobre um novo prisma de olhar para o alfabetismo, que era, de alguma forma, tentar medir relação entre as habilidades de letramento, enumeramento, com habilidades socioemocionais ou habilidades do século XXI, enfim. Essas habilidades outras que são... De empatia, de curiosidade, de interesse, de raciocínio lógico, de, enfim, leitura crítica e tal. Que são mais até subjetivas, que não cabem numa prova. Os tão nomes simples, são meio, né, complicados, é um campo quase tão minado quanto qualquer outro, mas, enfim, a gente tentou olhar para essa população que já é adulta, né? Onde a pessoa se identificava como sendo particularmente bem resolvida em determinadas competências dessa natureza, de empatia, de solidariedade, de raciocínio, de visão crítica e tal. Criatividade, diversas coisas, e também cruzando com as habilidades de letramento e numeramento. E teve um achado que eu achei mega interessante mesmo, que era assim, em populações de origem, em indivíduos de origem mais vulnerável, ou seja, que tem baixa renda, que tem famílias com baixa escolaridade, e ele próprio tem uma baixa escolaridade, ou seja, deveriam ter o alfabetismo baixinho, deveriam não, né, mas... o mais normal é que eles tivessem níveis de alfabetismo baixo, você encontrava pessoas com excelente alfabetismo, apesar da condição geral não ser muito lógico você prever aquilo. E outras tantas que não. De fato, elas tinham alfabetismo baixo, refletindo um pouco essas outras variáveis de contexto da vida dessa pessoa. Quando você olhava para essas que tinham alto alfabetismo, apesar das condições de vulnerabilidade, elas também tinham... autodomínio dessas outras competências, né?
qual é o ovo, qual é a galinha, a gente não sabe. Quer dizer, ele tem mais autoconfiança, ele tem mais curiosidade, ele tem mais, ele é mais capaz de autogerir seu espaço e seu tempo. Porque ele tem melhor letramento e, portanto, isso coloca numa condição melhor. Uhum. Ou, ao contrário, ele adquiriu o melhor letramento porque ele também domina melhor essas outras habilidades. Então, eu não estou no campo da neuro coisa, mas estou um pouco no campo dessas outras habilidades sociais, né? Que são relevantes para você se enquaixar no mundo e também se desenvolver mais enquanto aprendizagem. Acho que isso é interessante também. Bacana. Como a gente já disse aqui, né, a metodologia a ser adotada para reduzir o analfabetismo no país tem sido debatida pelo Ministério da Educação. O secretário de Alfabetização do Governo Federal, Carlos Nadalim, é um defensor do método fônico. Antes de assumir o cargo, o Nadalim participava do canal no YouTube Como Educar Seus Filhos. Então vamos agora conferir aí o que o secretário já falou em algum outro momento do sistema de letramento que é aplicado pelas alfabetizadoras atualmente. A maioria de nossos pedagogos e profissionais da área da educação é formada para construir edifícios sem fundação sólida. Há tanta preocupação em fomentar a socialização e em promover uma visão crítica na criança que resta pouco tempo e pouco investimento para ensinar o básico, o fundamental. Pois é, alfabetizadores e pesquisadores publicaram uma carta aberta ao ministro da Educação, Ricardo Vélez Rodrigues, no início de 2019. E o documento pede que o governo federal não deixe que o debate sobre abordagens desvie o foco do poder público do principal desafio, que seria erradicar o analfabetismo no país. Então, Isabel Frade, que é professora da Universidade Federal de Minas Gerais, está com a gente agora. Ela também é presidente da Associação Brasileira de Alfabetização. Tudo bem, Isabel? Bem-vinda ao debate. Já quero emendar uma pergunta para você. Como é que ocorreu essa mobilização? O que motivou essa iniciativa? Boa noite a todos e todas. Meus agradecimentos por ter a oportunidade de falar um pouco sobre a questão da alfabetização. Mas o documento que a Associação Brasileira de Alfabetização liderou, né, que foi assinado por mais de 114 instituições como ONGs, agências de grupos de pesquisa e movimentos sociais, ocorreu no mês de janeiro, quando o governo anunciou a criação de uma Secretaria de Alfabetização, logo como uma das suas primeiras iniciativas, né? Dizendo que o governo daria prioridade à alfabetização. E uma primeira questão tem a ver com essa ideia de prioridade, né? Quando a questão da alfabetização ela vem sendo prioridade há várias décadas e por várias políticas, né? Nacionais e internacionais. Então, nós tentamos entender que prioridade é essa, né, em relação a esse passado das políticas de alfabetização, uma vez que o analfabetismo cria muitas barreiras e exclusões sociais. E quando a gente entra um pouco nos meandros desse discurso, né, a gente vai ver que essa priorização ela está ligada a determinadas condutas, né, metodológicas e até teóricas que a secretaria parece que vai adotar, embora diga que não é uma questão de obrigatoriedade. Uma tem relação com a adoção de um método, que é o método fônico, que vem sendo... Ele vem à tona, ele diminui sua força em vários momentos históricos no Brasil, né? Desde o século XIX, o Lauro Ribeiro trabalhava com o método, a cartilha nacional era um método baseado na perspectiva fônica, né? Tivemos na década de 70 várias produções de materiais, como Casinha Feliz, Minha Belinha, né? E esses métodos fônicos, eles não tiveram tanto sucesso na erradicação do analfabetismo, porque a questão da erradicação não é apenas metodológica e não é resolvida apenas com uma conduta. Né? Pois é, Isabel, eu quero interromper você rapidamente para voltar a conversar aqui no estúdio, ouvir uma colocação da Elaine sobre isso, porque inclusive uma espectadora que está nos vendo agora ao vivo, a Andréa Mendonça,
pergunta, a gente está falando sobre métodos diversos, então explicar um pouquinho que é esse método do letramento, do método fônico, e a André pergunta se as convidadas concordam com o método fônico. Então, Elaine, primeiro, antes de falar se concordam ou não, o mais importante é explicar para a gente que não sabe muito bem qual é a diferença de letramento e método fônico, Elaine. Tem algumas explicações hoje que estão variando, mas você tem abordagens para trabalhar com as letras, as palavras e as sílabas. Você tem aquilo que é sintético, que você vem da unidade menor, como a vogal, e você vai chegando a unidades maiores, como o texto. É um método. Você tem o método analítico, que você parte do texto, vai fatiando em palavras, né, em sílabas, e chega à unidade menor, que é a palavra. Então, nós aprendemos muito na década de 80, e era discussão na década de 70, 80, se deveríamos fazer de forma sintética ou de forma analítica. Mas, no fundo, você estava trabalhando com uma determinada metodologia, que ela tem passos a seguir, ela tem toda uma característica que o professor vai seguindo passo a passo, né? Passo a passo. Eu fui professora na década de 80, né? E dizer assim, ele é um sucesso, nós sabemos que ele pode ser bom para uma criança, mas pode não ser boa para outra, né? Se a criança entender que a escrita é mais do que uma simples decodificação, ela é comunicação, né? Você está aprendendo a ler e escrever para quê? Só para saber as sílabas e apresentar para uma professora e fazer a prova? Isso para a gente não importa. E nós começamos a perceber que as crianças, já há alguns estudos que mostram que as crianças chegam ao segundo e terceiro ano reconhecendo sílabas. O estudo da Emília Ferreiro, que as pessoas transformaram em método, que não é um método, é uma pesquisa da psicologia, em que ela mostra que as crianças, elas se atêm à sílaba. Né? E como é que elas trabalham com ela? Que foi um estudo maravilhoso, que elucidou, que trouxe algumas possibilidades, mas não é uma metodologia. Letramento é uma prática muito ligada às questões sociais, quer dizer, é uma prática social. Né? Você tem diferente, eu não uso nem mais a expressão, hoje, né, meu contato maior com pessoas que lidam com o campo, a gente chama de gêneros discursivos. Você tem na cartilha um texto que ele é controlado, ele tem os fonemas para serem explicados. Né? Uhum. Então, você tem a vaca, eu gosto muito dessa frase, a vaca pula a vala. Né? A criança vira para mim e diz, tia, essa vaca está endemoniada. Né? Então, o que, que significa um texto que diz que a vaca pula a vala? Tá? Você também tem outras coisas, como o sapo pula na saia de Sueli. Tá? Porque a ideia é que você quer, de certa forma, facilitar a apropriação dessa escrita para a criança. Uhum. Mas até que ponto esses textos eles estão ligados à realidade da criança? Até que ponto vai suscitar e transformar essa criança num leitor? Uhum. E ele pode se transformar também em alguém que vai sair dessa questão, né, do oral, uhum, para aquilo que é escrita, que é muito difícil. Eu aprendi, né? Escrita é notacional, você vai anotar. Uhum. Né? Então, você precisa lidar com uma escrita que parte de uma ideia de comunicação. Então, aí você vai dizer, ah, então não vamos ensinar mais letrinhas para as crianças. Não estamos falando isso. Existe, por exemplo, o Pinaik, por exemplo, ele trabalhou com a consciência fonológica, não a fônica, e outras consciências, porque você tem vários tipos de consciência. E isso é um campo que precisa ainda ser ampliado por um pró-alfabetizador. Uhum. Eu também, como professora, toda a minha formação é voltada para a psicologia da aprendizagem. Mas eu tive que aprender a lidar com isso, dialogando com os professores. Então, você tem... ninguém está falando para tirar sílabas, palavras, não é isso. Uhum. Né? Quando nós queremos ampliar um conceito de alfabetização, é porque nós temos já algumas pesquisas que vão dizer o analfabetismo funcional, e ele vai mudando, né, de geração, uhum, em geração, o analfabetismo funcional da década de 60 não é igual de agora. Perfeito. Mas ele foi sendo, ele de certa forma, ele é muito incentivado, uhum, pela restrição dos sentidos de leitura e de escrita. Uhum. Então, se eu tenho na sala de aula uma escrita muito regulada, né, para ela chegar a uma amplidão, fica mais difícil para o aluno.
Bom, pois é, a gente tem métodos diversos. Agora eu quero voltar a ouvir a Isabel que conversa com a gente pela internet. Isabel, o governo federal indica que algumas das principais dificuldades da alfabetização no Brasil são de caráter técnico, como na discussão sobre o método usado. Então, a BALF concorda com essa visão? Bem, a primeira questão que a gente tem que ressaltar é que a alfabetização não é uma variável independente de várias outras questões, né? A gente vê que o aumento da alfabetização em cada tempo, em cada região, em cada país, é relacionada a outros desenvolvimentos, como a questão da urbanização, a questão da escolarização, se essa população tem uma escolarização universalizada ou não, em que época ela ocorre, né? Tem fatores religiosos que explicam por que determinados países aprenderam, resolveram seus problemas de alfabetização mais cedo, né? Então, quando a gente separa a alfabetização dessas outras variáveis, fica parecendo que a questão é só pedagógica, quando, na verdade, ela é também uma questão cultural e social, né? Quando você transforma essa discussão numa questão pedagógica e ainda limita a um método, né? A gente tem outro isolamento, que é o isolamento entre a relação que todo alfabetizando deverá fazer, porque isso é próprio do sistema, entre letras e sons e o sentido, né? E o texto é a grande categoria de sentido e a prática social dos textos, que tem a ver com letramento, é o que explica por que as pessoas aprendem a escrever. Então, desvincular o letramento, a alfabetização desses sentidos, é muito o que acontecia, como a nossa colega Elaine disse, nos métodos que a gente conheceu até a década de 80, né? Um isolamento do uso social, isolamento do sentido em função da perspectiva de controle linguístico, um isolamento entre o que a sociedade faz com a escrita, é como a criança pensa e como eu trabalho esses passos para ensinar a criança, é como se a metodologia viesse à frente, o método viesse à frente de tudo isso. Eu não estou negando que método de alfabetização tem uma dimensão técnico-científica, sim, porque à medida que as ciências linguísticas, que a psicologia, que a antropologia vai desenvolvendo, né, a sociologia, a gente vai vendo vários aspectos que tem que compor essas metodologias hoje. Então, a gente trabalha... Mas podemos também resumir essa discussão à questão técnica, é o que você estaria dizendo. Não, a gente tem que... de forma alguma, estamos negando a necessidade de trabalhar com a perspectiva da fonetização da escrita, perspectiva fonológica. Uhum. Mas um método, um único método que pretende fazer treino de fonema com crianças desde treino fonêmico com crianças desde a educação infantil, ele está separando a alfabetização de várias possibilidades de compreensão de para que se lê e escreve, como é que são os textos, uhum, as palavras, né? Isabel, vou precisar interromper você que o nosso tempo está voando. A gente vai voltar a conversar em outra oportunidade, mas por agora eu preciso me despedir de você que o nosso programa está quase chegando na reta final. Mas muito obrigado, então, por participar dessa edição do debate, representando a BALF. Sobre isso com mais detalhamento. Valeu, tá? Até a próxima. Boa noite. Bom, deixa eu aproveitar aqui e puxar mais um gancho, porque desde 2001, quando as pesquisas do indicador de alfabetismo funcional começaram a ser feitas, apenas 12% dos brasileiros alcançavam aí o nível máximo de proficiência na língua. O índice ficou estacionado por 18 anos, enquanto a taxa de analfabetismo funcional caiu de 39% no começo da série histórica para 29% em 2018. Tem aí os dados para você na tela da pesquisa INAF 2018. Então, quero aproveitar que a Ana Lúcia está conosco aqui para dar mais detalhes sobre isso. Esses dados indicam que os esforços devem se concentrar também em quem está em degraus intermediários de alfabetismo? Então, Cris, acho que esse é fundamental, talvez, para a gente entender o para além do método, né? Uhum. Quer dizer, adiantaria a gente ter uma população adulta que sabe que B com A faz bar? Uhum. C com A faz Zá e a casa lá? Não, a gente quer gente que domine o conteúdo, a interpretação, o sentido, a beleza de um texto poético. Enfim, não é o método, não é a mecânica da leitura aquilo que a gente busca, uhum, num adulto letrado. O processo pelo qual a criança vai chegar lá, a gente pode discutir anos e a vida inteira. Uhum. O fato é que a gente só vai chamar de alfabetizado plenamente aquele cara que, de fato,
dar sentido para aquilo que ele lê. Uhum. Senão, sem sentido, é como se não, né? Uhum. Então, quando a gente fala nos níveis de alfabetismo no INAF, isso que você retomou agora, a gente, de fato, aquela pessoa que tem limitações muito grandes, que, de fato, apenas anota o nome, anota o número de telefone, entende uma palavra muito específica num contexto muito curto, que é quem a gente chama de analfabeto funcional, caiu nessa década de 39 para 29. É muita coisa, é um grande resultado. Uhum. E esse é resultado da universalização, da escolarização. Da educação. A gente demorou muito para colocar todas as nossas crianças na escola. Se a gente olha, mesmo em comparação aos nossos países da América Latina, nossos vizinhos mais pobres e etc., nós chegamos atrasados em universalizar o acesso à escolarização e estamos pagando hoje o preço disso. Uhum. Né? Então, esses adultos que a gente olha no INAF até 64 anos, muitos deles sequer foram à escola. Ou foram aquela escola pequenininha, fizeram até o quarto ano primário, né? Que era o que tinha na época, e foram abandonando no processo. Mas o que a gente vê é que uma vez adquirida a base, quer dizer, eu já não sou mais um analfabeto funcional, uhum. O INAF ainda mede três categorias de domínio dessa habilidade, né? E o que está nos chamando mais atenção hoje é isso que a gente chama de alfabetizado em nível elementar, que ele não é mais um analfabeto funcional. Ele lê um parágrafo, ele lê um texto, ele num contexto conhecido, numa linguagem conhecida, mas ele não vai mais além disso. Uhum. E isso são 37% dos brasileiros. E esses já são escolarizados. Uhum. Então, não é mais a pessoa, né, a senhora que... Ah, eu larguei de estudar, criei os filhos, criei os netos e agora teria vontade. Não, esse é o opinião que está saindo do ensino médio agora e que ainda tem uma alta proporção. Saindo do ensino médio não consegue, por exemplo, ler uma notícia inteira e compreender, ou ler um livro e conseguir interpretar. E, por consequência, não consegue aprender história, geografia, etc., do ensino médio. Uhum. Porque que texto ele consegue ler das outras disciplinas do próprio ensino médio, né? Uhum. Então, isso acho que tem sido o nosso foco. E aí a discussão de método realmente ela vira ociosa. Bom. Porque quando chegar neste outro estágio, a gente quer que essa pessoa compreenda o que lê. Sem dúvida. Né? E tenha opinião crítica sobre o que está lendo. Bom, estar atento para a realidade dos alunos, a gente sabe que é fundamental para o sucesso das políticas públicas de ensino. Mas qual é a melhor maneira de preparar os profissionais que atuam nesse setor? É um fator fundamental, né? Pensar na formação dos professores. Então, eu chamo agora para contar um pouquinho mais sobre esse assunto, representando o Itaú Social, que promove a qualificação de professores e profissionais das secretarias de educação, a Juliana Iade, que é gerente de pesquisa e desenvolvimento da Fundação. Tudo bem, Juliana? Bem-vinda ao debate. Já emendo aqui para você uma pergunta. Os educadores já estão preparados para esse desafio? Então, quando a gente pensa em educação, a gente precisa, né, conectar, eu acho que, dois princípios, né, que é o ensinar e o aprender. E o primeiro passo do educador é se ver como um aprendiz, né, do processo, e esse aprendizado dele perpassa por estar atento, né, a tudo o que acontece no cotidiano, atento às coisas que estão ao seu redor, às crianças e adolescentes com quem ele se relaciona. E eu acho que esse é um grande desafio, né, do profissional que está na educação, fazer essa ponte entre a teoria e a prática e conduzir, né, as crianças e os adolescentes nessa travessia, nesse processo de aprendizagem. Eu gosto muito de pensar que a educação, o ato de ensinar e aprender é um ato criativo também, né? E também, como diz Paulo Freire, né, lá na Pedagogia da Autonomia, que é um ato que aprende-se ao se ensinar, mas também se ensina aprendendo. E o grande desafio está aí, né? E pensar a potência dos educadores neste processo é fundamental, né? Mas também dialoga com muitos desafios que temos, inclusive da própria formação, né, desses educadores. Sem dúvida. E falando nos educadores, chegou para a gente também uma pergunta da Lorelai, falando, na verdade, sobre a precarização do trabalho docente. Seria um dos fatores aí que poderiam contribuir para essa situação. Como é que vocês veem essa situação, para além da formação, para a infraestrutura do trabalho, as condições de trabalho desse educador, como isso influencia na hora de trabalhar com alfabetização, na sua opinião, Juliana?
Influencia muito, porque quando nós vemos uma sociedade mobilizada para entender a importância da educação, nós também vemos que este profissional tem um campo e um lugar de valorização. E ao mesmo tempo, essa mobilização pelo reconhecimento do professor, pela valorização da carreira docente, ela perpassa por muitos campos objetivos e subjetivos. E quando nós olhamos a estrutura de carreira que hoje o professor tem, é de pouca mobilidade e de pouca valorização do seu processo de profissionalização. Então, nós temos muitas coisas que dialogam, que vai desde formação até a possibilidade de ter melhor remuneração pelo trabalho, né? Então, de fato, é um fator que impacta muito mesmo nesse processo que muitas vezes o professor sente só, né? Na sua atividade cotidiana, não se sente apoiado pelo órgão central, pelo órgão que gerencia também, né, a estrutura dessa possibilidade de ter uma carreira docente estabilizada e que atraia, né, tanto os profissionais que já estão como outros profissionais, novos profissionais. Pois é. Juliana, eu volto a falar com você daqui a pouquinho, porque eu preciso contar para quem não sabe ainda que o dia 28 de abril é o Dia da Educação e durante todo o mês se acompanha aqui no Futuro uma série de programas e ações promovendo a campanha com a hashtag Nenhum Para Trás. E os parceiros da Fundação Roberto Marinho nessa mobilização pelo Dia da Educação estão participando ainda mais da discussão dos temas, das pautas aqui nos nossos programas do Jornalismo do Futuro. Não quero registrar uma pergunta que chegou para a gente da Beatriz Ferraz, do Itaú BBA. Por exemplo, ela sugeriu para a gente aí uma fala, ou que a gente abordasse um pouquinho, a importância de criar um ambiente para incentivar a leitura em casa e na escola, também durante a educação infantil, quando a criança ainda está ali tendo esses primeiros contatos com o mundo. Eu queria que a Elaine falasse um pouquinho sobre isso, né? Para além desse momento aqui na escola é importante, mas esse ambiente em casa também pode ajudar nessa tarefa? Ah, eu conheci algumas experiências criadas por professores. Eu acho que a professora falou, é muito interessante, quer dizer, a precarização, ela está desde a formação, a própria iniciativa da secretaria, as condições de trabalho, né? E uma das coisas que eu achei mais interessante no projeto dos professores foi a sacola literária, em que os professores faziam uma sacolinha e aquele livro ele ia para casa, para a família ler. Uhum. Uma das coisas que eu acho interessante, foi colocado por uma professora do Rio numa formação, é ela perceber que determinadas classes sociais, né, o pai lê, a mãe lê, a família tem um contato com esses, né, esses materiais. Uhum. Então, a criança, ela observa, então ela sabe, ela já chega, de repente, uhum, na escola, como a gente diz, com o pulo do gato. A escrita é comunicação. Uhum. E a mãe fala, vai para a escola para aprender a ler e escrever, né, e tem uma historinha. E as professoras da escola pública, eu percebi que, a partir da discussão, né, sobre esse movimento, elas começaram a criar iniciativas, uhum, para fazer com que esses materiais literários, a literatura se mostrou extremamente potencial para fazer com que a família percebesse o valor disso. Muito legal. Então, criou-se escolas. Eu lembro de uma da professora que ela começou a pedir à diretora para visitar as escolas para levar a turma e os pais lerem para as crianças. Vai depender de cada lugar, vai depender das possibilidades. Mas tem que ter essa iniciativa também, e a escola pode ajudar nesse sentido de trazer a família para junto dessa prioridade para a leitura dentro de casa, né? O nosso tempo está correndo aqui, eu estou, na verdade, tentando fazer com que todo mundo fale um pouquinho mais, mas eu preciso agora já me despedir da Juliana Iadê, que é especialista em educação do Itaú Social. Muito obrigado, Juliana, mais uma vez, por ter conversado conosco aqui no debate de hoje, trazendo suas informações. Até mais. Até. E a gente corre agora para um destaque da redação. Pois é, notícia aí é que o Ministério da Educação vai retomar o programa de apoio à implementação da Base Nacional Comum Curricular. Entre os desafios da BNCC está o de completar o processo de alfabetização no máximo até o terceiro ano do ensino fundamental. E a proposta tem como objetivo assegurar a qualidade técnica do serviço prestado na rede pública de ensino. Então tá aí o destaque da redação. E a gente tem aí um minutinho para encaminhar o nosso encerramento. E eu quero saber da Ana qual é o papel aí do governo federal nesse momento. A gente sabe que houve um anúncio de cortes em recursos do Ministério da Educação.
e frente a essa prioridade que a gente espera que seja, de fato, a alfabetização no país? Duro, né? Você me dá um minuto para resolver um super problema. Mas, assim, eu acho que, assim, não há dúvida de que o MEC tem um papel, tem uma responsabilidade, tem um compromisso. A gente estava comentando no intervalo de quanto seria deletério, lamentável, destruir uma espécie de uma rede que se formou entre universidades, secretarias estaduais, secretarias municipais, escolas, para criar esse arcabouço onde o PNAEC se apoiou nesses anos todos. Então, seria quase que meio bobagem, né, jogar tudo isso fora. Mas, mais do que isso, a sociedade brasileira tem um pepino na mão. A gente não pode conviver com 30% de analfabetos funcionais no país e achar que isso é normal. Então, empregadores, famílias, patrões da empregada doméstica, meios de comunicação, sindicatos, igrejas, enfim, espaços todos. A gente não pode estar confortável de achar que 30% dos brasileiros são analfabetos funcionais e está tudo bem. E isso não é só um problema da educação e não é só um problema do MEC. Claro que ele tem um monte de problema, claro que a escola é o principal ator, mas não dá para ficar esperando só nas costas do MEC. Importante essa fala da Ana, porque exatamente a gente está nesse mês de mobilização para não deixar nenhum para trás, a gente está batendo muito nessa tecla, porque exatamente isso é fazer com que toda a sociedade também assuma um pouco dessa responsabilidade em se engajar, e pensar aí na melhoria da educação, começando pela alfabetização. Rapidamente, para a gente encerrar, a gente sempre tem, não importa o tema aqui, pode ser assunto sério, assunto mais leve, sempre tem espaço para memes, porque a gente acredita que a internet tem conseguido resumir o mundo muito bem aí nessas imagens. Então vamos lá para os memes da semana, nosso grande amigo Chapolin Colorado, que fala aí, você termina de ler o parágrafo, aí tem que ler de novo porque estava viajando em outra dimensão. Isso aí não tem a ver com alfabetismo ou analfabetismo, tem a ver com concentração, né? O cara tá em outra galáxia. Ou ainda nosso amigo Willy Wonka, texto muito grande? Vou ler não, vou esperar virar filme? Pois é, tem aí os que vão contra os textões do Facebook, por exemplo. Bom, a gente vai voltar a esse tema aqui, a gente continua com uma série de ações e programas especiais ao longo desse mês da educação para não deixar ninguém para trás. Mas por agora me despeço então da Ana e Delaine. Muito obrigado pela presença aqui comigo no estúdio. Obrigado a você também por ter acompanhado a gente no nosso debate. Estamos sempre aí no Facebook, no Twitter, estamos também na tela da TV ou lá no Futura Play a qualquer hora do dia ou da noite. Um beijo e um abraço e até a próxima. Thank you.